Durante todos esses anos, embarcado numa viatura de rota, vivenciando e registrando a atividade desses policiais, pude presenciar o quanto os criminosos têm medo da rota. E até aqueles que não devem ficam meio preocupados, como estes que a rota vai abordar agora. Meus amigos, antes de começar, gostaria que você se inscrevesse aqui no canal, clicando na opção inscrever-se. Depois, clique na opção todas. Tem que ser a opção todas para que vocês recebam as novas notificações dos vídeos que estou postando. E agora, vamos para o episódio. Fernando aqui, 59. 59, vai prosseguindo Lima 1. Domina todo mundo, os três, vai. Bota a mão. Parede, bota a mão na cabeça, que a gente gosta pra mim. Rapidinho, sai. Bota a mão na cabeça. Mão para trás da cintura, vira de frente. Abre as pernas. Abre a perna aí, maluco. Aqui, ó. Vai lá. Vai de bolsa, né? Desencosta da frente. Já tem, mano? Todos os tempos. Menor de idade, não. Você tá indo pra onde? Eu vou fazer um grafite. Tem o que naquela mochila? Tem spray. Arma, droga. Alguém já foi preso aí? Alguém foi pra ele, quem? Vai fazer um autorizado, tem que levar. Cabeça, mão na cabeça. Ai, caralho, você deu pra ela, tá pra fora. Vai lá na parede. Vai. Parede. Olha pra parede. E aí, rapaziada? Olha pra parede. Tá procurando embaixo aqui, cabeça subindo.
Eu tava vindo chamar um amigo pra ir participar comigo. Não for vir não, só. Vou fazer sete carros. Nada mais para a roda. E é sempre assim em uma abordagem de rota. Se você não deve, não tem que temer. Basta deixar, fazer a consulta criminal, a revista pessoal, que no final tudo dará certo. Grande abraço, fiquem com Deus e não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. E até amanhã no próximo vídeo, pessoal. Valeu! Diretor Elia Júnior.